Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo para vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Dessa vez estou aqui com mais uma vez com meu parceiro Michael God. Fala aí, Michael. Fala, Datão, beleza? Tranquilidade? Então é nóis, o Shedid também tá por aí. E aí? E vamos aqui jogar uma Nuketal, galera. Eu vou jogar de MK48 com mira reflex, porque aqui é de Lacerator no bagulho. Então vamos que vamos, que o show não pode parar, molecada. Vamos lá, acelerando forte aqui. Sempre vem uma rapaziada deste lado aqui. Vamos ver se vai vir agora dessa vez. Vem cá, vem cá, vem cá. Já pegamos o primeiro. Já cortei. Não cortei o segundo. Eu falei, já cortei o segundo na bala lá. Oh. Opa, apareceu ali. Deixa eu logo estourar esse carro do caralho aqui, vamos ver. Ah, vai se ferrar, vamos velho. Lá, porra, vamos lá, vamos lá. Cadê vocês? Opa. Porra, mano, a movimentação tá muito, muito diferente. Acho que eu vou jogar de AN mesmo. Deixa eu tentar fazer uns kills aqui, se caso eu não caralho, fizer véio. Uns kills. Inverteu? Inverteu o respawn, já peguei um 3 aqui de vez. Vou pegar o quarto ali, vai, aparece, lindão, aparece. Não? Não apareceu não? Não apareceu não? Vai, mete a benção. Nossa senhora, meu... Mete a benção, mano. Deixa eu... Puta, se inverter o respawn aqui vai ser foda. Nossa, velho, tem um cara inverteu, fazendo a festa inverteu, aqui. Inverteu de novo. Deixa a tag, nossa, velho. Foi com uma... Nossa. Caralho. Senhora, catei o cara na pamonha ali. É 6/2 pro tio Dato, molecada. Opa, vamos catar mais uns ali, ó. Vai, aparece pra ser cortado no meio. Michael que catou o kill. Mas toma, chupa a pamonha. Chupa a pamonha, bebê. Chupa essa pamonha. Porra, opa. Vai inverter de novo, Vai virar, já virou. Ai, que correria, para de inverter. Puta. Mas não tem como jogar aqui conforme de sem correria. Caralho, velho. Como diz o Michael, é jogo do catiço mesmo esse aqui, tá, hein, mano. O cara não tá dando spawn ali, ó. Tem spawn aqui. Peguei o outro. Caralho, ali, velho, os caras estão nascendo aqui perto da gente. Tá nascendo no meio do jogo aqui, no meio do mapa. O bagulho tá feio aqui, esse pauzinho aqui. Ah, mano, o cara nas minhas costas, o João Reis ali, não. Filha da putice do caralho, né, mano? Olha esse cara, meu irmão. O cara tava comendo o manequim, cara. Ele tava comendo o manequim ali, filha da puta. Vai lá, tem que hardar esses caras aí, tem que pegar. Ah, mano, que porra de respawn desgraçado tá esse aqui, né, mano? Cadê? Opa, pegamos um, pegamos dois, pegamos três. Tem mais, só três por enquanto. Pegamos quatro. Pegamos quem mais? Ixi, já mudou tudo lá. Ah, inverteu. O respawn já inverteu todo ali. Vamos aqui, cadê vocês? Cadê vocês? Vem pra cá, bebê. Vamos pegar mais um, pegamos outro. Vamos lá, próximo. Vem que cano. No passinho do Tiratim. Vem, molecada. Eu adoro jogar isso aqui de Lacerator, velho. É bom demais, velho. Só que na hora que acaba a bala também, você pode correr, né, moleque? Corre que o bagulho é louco. Agora pra recarregar é 3 dias e 3 noites. Agora é hora de dar aquela bela sambadinha pra lá, samba pra cá, samba pra lá, samba pra cá. Vamos ver se a gente consegue. Boa, pegamos ali. Já estamos aqui com o pente recarregado. Já pegamos mais um, negada. Opa, não me mata não, aparece pra morrer. Ah, mano, deixaram o cara dar volta no respawn, mano, que desgraça, velho. Que putaria franciscana, velho, dois padres de pirulito duro, mano. Vai se fuder, velho. Opa, pegamos aqui, aqui a gente corta no meio, filho, aqui a gente corta no meio. Vacilou, vai pro pipoco, ó. Pegamos o outro agora, cadê você? Aparece aí, lindão. Aparece aí, vai ficar, ah lá. Deitou pra não morrer, mas morreu. Já, bom que já tá deitado, já abraça o capeta ali mesmo, moleque. Tamo 20/6, tá ruim não, tá ruim pra classe média, pra mim não tá ruim não. Opa, pegamos, começou a dar lag, hein, mano. Não sei se só pra mim, mas começou a dar um lagzinho aqui, maroto, lagzinho. Cadê? Ah, deita aí, filho, deita aí, é bom que você já tá deitado, você já vai direto abraçar o Jah. Aff, Maria, aí eu dei vacilo.
Grudei ali na beça ali, não tinha nem como. Tinha três caras saindo de buraco diferente ali, parecendo quando você taca água quente no formigueiro, Mike. Olha isso, cara. Começa olha a aparecer esses caras de tudo quanto é lado. Ó, pegamos um aqui, vamos pegar o outro ali, cadê você? Nossa, o cara. Pô, pega aquele cara ali, é possível. O cara me explodiu na porra da bomba. Vamos lá. Opa, pegamos um aqui, certo? Pegamos outro aqui, querendo ser muqueado ali. Ficar no cantinho, o bagulho virou, hein? O respawn virou nada, tá uma bagunça. Olha esse cara, velho, na moral, velho. Esses caras tá são uma lixo, bagunça, na moral, véio. Tá uma bagunça aqui que você não tá nem ligado. Cadê? Aparece aí, filho. Tem um cara lá em cima. Aparece aí, negão. Ah, mano, apareceu e me matou. JP, não sei das quantas. O cara tá jogando com aquela mirinha laser lá, mano. Ah, o cara tá fazendo um diabo no respawn aí. Começou a dar um lagzinho maroto. 25-10, tá ruim não. 25-10, 26-10, 26-11. Vamos lá. Partidinha na Nuketal, sempre emoção, a flor da pele, mano. Você vai pegando o nego vai te pegando, vai virando um suruba-luba do caralho aqui. Pegamos mais um aqui, cadê? Aparece, filho. Aparece que eu quero cortar você no meio, vem. Vem, aqui é só hardando com o bagulho aqui, ó. Afe Maria. O cara tava ali só de LMG também, LMG contra LMG. Ó, virou respawn, o cara nasceu nas minhas costas aqui, velho. Virou não. Mas tá, o respawn tá doidão, tem dois lugares de respawn aí, ó. Respawn tá bêbado. Olha, o cara já tá virou de novo, irmão. Já virou de novo, o cara nasceu nas suas costas, eu vi ele enfiando chumbo no céu. Tem cara que nasceu junto comigo aqui, mano. Tá uma bagunça da porra, mano. Para de roubar minha tag, filha da puta. Olha lá o cara falando da tag ali, ó. É o Mike, é com o Mike esse negócio de tag aí. Se tiver roubando tag é o Mike, pode xingar que ele gosta. Pegamos um, ah, pega o outro, velho, dano do caralho. Ah, o cara saiu, velho. 5-6 chumbo aí pra vocês, mano, vocês não morrem, mano. Uá! Cadê? Aparece aí, filho. Aparece aí. Olha isso, cara. O cara tá jogando de L7 ali. A L7 é boa pra caralho pra essa tela aqui mesmo. Ela é muito rápida. Ela cospe muita bala, velho. Pega esse filho da puta aí, mano. Vai morrer, demônio. Pega esse maldito aí, velho. Ó, quem tá xingando é o Cicatriz. O que tava fazendo camperagem monstruosa lá no outro jogo. Tá no nosso time agora. Agora vai ganhar, né, Cicatriz? Agora você vai ganhar, né, moleque? Tá jogando no time do Tio Dato e do Michael COD. Olha o nome do cara, Michael COD, velho. Como que vocês não querem que o cara seja ruim de COD? Vamos lá. Tem um aqui, ó. Ó, que safadinho. 33-15. Pô, tá dando lag pra vocês, viram? Tá dando lag. Pra caralho, pra você também tava. Pô, pra caralho. 33-15, era isso, galera. Não vou estender, certo? Vou deixar só essa partida mesmo. Então, relembrando os velhos tempos da Nuketown. Valeu, Michael, pela presença, moleque. O Michael fez aqui o canto, coisa linda. Então é isso. Se gostou, deixa seu like. Gostou mais ainda, favorito, não era inscrito do canal. Gostou do que viu? Simplesmente se inscreva. É nóis, fica com Deus, até o próximo vídeo. Forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E eu fui. E os caras arregaram, senão não era Call of Duty.